O Nicão chegou. Cola pra cá. Billy Nicão versus Black Panther e WL. É isso. Aí. Aí o Nicão vem agora. Aí, abre espaço pros moleque aí, ó. Que vem aí, ó. Sem maldade aqui, ó. Na minha reta aqui, ó. Abre espaço aí, ó. Aí, ó. Abre espaço. Ei, ei. Aqui, ó. Aqui, ó. Onde tá o tratão, certo? E aí, Matinha, como que tá essa fita? Caraca, acabei de ver que o João tá ali, porra. Cê é louco, te amo. Os caras chegou aqui. Vamos pra cima, par, certo? Então, para aí, essa fita aí. Quem vai tirar a luta? Ei, ei. Black Panther. Qual o seu nome, cara? WL começa versus Nicão e Billy. Quem que a batalha é boa? Grita o quê? Levanta as duas mãos, nem precisa, né? Nem precisa. É assim, ó. Posso puxar? Cê não entendeu? Agora tá na linha, só colocar o caramelo, vai pra dois na calcinha. Eu servo uma vez, só que a rima aqui é sua. Ele deu uma vez, você não deu certo nenhuma. Aqui é um problema, aqui eu desespero. Mesma fama tá na frente, um é maior do que zero. Não deu certo nenhuma, você não tá esperto. Nós que é quebrada, tá errado pra dar certo. E vai tomar no cu, vai pra puta que pariu. Fode com o Pepe, tentou seu MC, da virou o samba crew. Demorou! Mas agora eu fui na palinha, quer falar do cara? Você me entendeu do meu seu fim. Eu não sou cara velha, eu sou um hype. Os pitbull por mim. Yeah, yeah, yeah. Pega os pitbull, eu quero ver que aguenta. Bota pra rimar nos 45 que eles aguentam 90. Isso nenhuma, isso comigo. Ganha uma aldeia e cê conversa comigo. Só que você sabe como que cê não entendeu. Que leite pra não morder? Eu sou pítico de casa, nessa cê vai se fuder. Quer falar da aldeia, o improviso. Minha conta maior de estado, meu puto que deu comigo. Vai se fuder, vem lá do estado, tá lá em cima, que eu saio da JP. Agora ele perdeu, ele me perdeu. Ele que fala aquilo que ele quer ser. Todo pro mal dos outros, pra mim você inteligente. O Vela tá ali, o Pira tá na minha frente. Ei, ei.
Black Panther WL 1-0. E tudo que vai! Bagulho é merda porque deixaram marcar no chão. Vamos tomar cuidado, família. Bagulho é equipamento, tá ligado? Aê, quem tá feliz nessa porra, levanta as duas mãos pro alto. Quero ver aqui, peraí. Aqui, ó. Aqui embaixo, aqui. É isso. Tá na bala de rapa. Solta aí pra nós. E quem tá animado nessa porra, levanta a mão pro alto aí. Levanta as duas vibrações. Ó, em cima tá morto pra caralho, mano. Tudo que eu faço desde o começo, vou somente fazer minha construção, priorizar meu tropeço. O pior tá na sua frente, mas tá fazendo a improvisação. Se eu sou o melhor da minha casa, dedo no cu, foda a sua opinião. Só que você sabe o rolo, como é que eu falo, você sabe que eu tô na rinha. Nunca você é o melhor da minha casa, o melhor da minha casa sempre é minha rainha. Será que você nunca entendeu? Minha verdade é que se situa. Posso ser o pior da minha casa, o pior da minha casa é o melhor da rua. O melhor da minha casa é a rainha, tenho que concordar é com você. Mas aí com o bom braço, precisa com comida na mesa. Tava na da tristeza, também vai rir do meu riso. Não, ela não vai do seu riso. Até porque essa minha rima que é improvisada. Você não lança no meu improviso, no máximo ela vai rir da sua cara. Isso daí é sua obrigação. Não entendeu? É embaixo do beat. Já botei muita comida na mesa. Eu pronto pra ela usar roupa de grifo. Se ela vai chorar, isso é uma necessidade. Porque pra você alcançar o seu topo, tem que deixar na cidade. A minha mãe é diferente, ela vai rir na minha cara. Só que quando ela chorar, que eu comprei uma casa. Você mandou essa rima, e nós é parceiro, cê sabe, eu sei da sua disciplina. Realmente tá embaixo, agora eu levo a autoestima. Um dia cê puder tá lá, se o seu nível subisse pra cima. Ei, que começou mesmo? Calma aí, GB. Beleza. Ó, bagulho é o seguinte. Demorou. Vai desconsiderar a última volta, certo? Que a gente errou a contagem aqui, certo? E é isso. Vamos lá. Jurados. Jurados não. Vamos lá. Barulhos pra quem gostou das rimas do Nicão e do Guilherme. Faz muito barulho. Jurados, 3, 2, 1. Um pra cada. Vamos lá, vamos decidir aqui, certo? Mãozinha, certo e barulho. Mãozinha e barulho. Mampo aqui barulho pra quem gostou das rimas do Billy do Nicão. Diferentemente, mãozinha e barulho pra quem curtiu as rimas de WL Black Panther. É isso, claro e evidente, certo? Thank you.
Vamos de mão então, vamos de mão. Levanta só uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Nicão e do Bini, certo, Caldeirão? Só uma mãozinha aí pra nós ver o bagulho. É isso. É isso. Pode abaixar. Levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Black Panther e do WL, Caldeirão. É isso, pra mim deu terceiro round nessa porra. Pra mim deu sim, pai, deu meu outro. Mano, é o tanto de mão que levantou lá em cima aqui, só deu embaixo, vou contar então. Levanta uma, na minha visão, viado, você tem, eu respeito o seu trampo, mano, você não respeita o meu. Mas é isso, eu vou contar, mano. Vou contar agora. Na minha visão, pai, no papo, não, agora eu vou contar, moleque. Relaxa, irmão. Não deu uma mão em cima, viado. Ó, levanta só uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Nicão e do Billy, Caldeirão. Só uma mão e segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. 144 mãos pro Billy e pro Nicão, certo, Caldeirão? Palminha é o mínimo, Caldeirão! Diferentemente, mãozinhas para Black Panther WL, certo? Conforme eu for contando, vai abaixando, aqui de cima. 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 56, 57, 58, 59, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 3, não, peraí, 2, 3, 4, 5, certo? É isso! E quem quer descer um round muito louco, grita o quê? Vamos pra cima! Ô, mano, lembrando que contar é o mínimo, certo, mano? Moleque tem o direito, mano, de pedir mão é marcha, isso não muda nada, certo? É isso, levanta as duas mãos, quem que é terceiro nessa porra? Quero que as duas mãos estejam levantadas, certo? Que vai ver. Por favor, vem com as duas mãos. Aê, família, demorou, mas já é o terceiro, certo? Levanta a mão pro alto, só quem quer ver rima, só quem quer ver espetáculo. Vocês não saíram de casa à toa, né? E quem não quer ver espetáculo, levanta a mão se ama a mãe aí, só pra eu ver um bagulho. Yeah. Igual que eu senti, vai cair quando o Coringa gargalha. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Enquanto o Coringa cheira, bota o
City vai acender. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? E vem no wow, wow, wow. Isso que aconteceu, tinha dado terceiro, isso você percebeu. O jurado até votou e o pitbull por mim deu. Pelo visto no segundo round até o pitbull correu. Não, não, você não tem sorte inteligente. Já que vai atacar agora eu vou bater de frente. Falou que eu sou pitbull, o seu cavalo, eu não mordo não. Como é que arranca o pedaço? Olha, vai tomar pau, porque eu tô aqui e hoje eu vou ser real. Falou tudo. Mas no topo que não acha isso legal. Viu a Marte e o Lil Kid Trizo veio e fez igual. Não, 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 demorou, eu sou MC. Pra ganhar de mim se for o JP e o Lil Kid. Essa é a diferença do homem para o garoto. Você tenta ganhar só pelo nome dos outros. A diferença do homem pro garoto, eu vou dizer, é que o garoto não teve tempo pra TV. O garoto teve que ser homem, teve que crescer. Porque o homem abandonou. Eu pus o nome aqui dentro do RG, mas eu pus meu nome na folhinha, mas sem você. Você falou na TV, agora você é amarela. Eu tô fazendo história e eu tô passando nela. Eu vou te dizer, hip hop é quatro elementos, isso não saber. Igualzinho a história, explico pra você. Os que leem, os que contam, os que falam, os que vem fazer. Próxima fase, barulhos aí pro Black Panther e pro WL, certo?